Bem-vindos, irmãos e irmãs, para o último dia da novena aos Sagrados Corações de Jesus, o nono dia da nossa novena. Nós estamos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Orações iniciais. Ó Espírito Santo, amor do Pai e do Filho, peço-vos inspirar-me sempre o que devo pensar, o que devo dizer, como devo dizer? O que devo calar? O que devo escrever? Como devo agir? O que devo fazer? Para obter a maior glória da Santíssima Trindade, maior amor à Virgem Maria, para o bem do meu próximo e minha própria santificação. Amém. Oração de louvor. Vós sois o Santo Senhor e Deus único que opera maravilhas. Vós sois o forte, vós sois o grande, vós sois o altíssimo, vós sois o rei onipotente, Pai santíssimo, rei do céu e da terra. Vós sois o trino e uno, Senhor e Deus, bem universal. Vós sois o sumo bem, Senhor e Deus, vivo e verdadeiro. Vós sois a delícia do amor. Vós sois a sabedoria, a humildade, a paciência, Vós sois a segurança, vós sois o descanso, vós sois a alegria e o júbilo, vós sois a justiça e a temperança. Vós sois a plenitude da riqueza, vós sois a beleza, vós sois a mansidão. Vós sois a fortaleza, vós sois o alívio, vós sois a nossa esperança, a nossa fé e a fonte da caridade. Vós sois a nossa inefável doçura, vós sois nossa vida, ó grande e maravilhoso Deus, Senhor Onipotente, Misericordioso e Redentor. Amém. Leitura do nono dia: A Mãe de Jesus junto à Cruz. E junto à cruz de Jesus estavam sua mãe, e a irmã de sua mãe, Maria de Cléofas e Maria Madalena. Ora, Jesus, vendo ali sua mãe, e que o discípulo a quem ele amava estava presente, disse à sua mãe: Mulher, eis aí o teu filho. Depois disse ao discípulo: Eis aí tua mãe. E desde aquela hora, o discípulo a recebeu em sua casa. Oração final: Que a tua misericórdia, Senhor, nos encha sempre a boca de graças, glórias e aleluias e possamos dizer sempre, em meio às nossas fraquezas, que és o nosso refúgio e a nossa força, posto que só em ti depositamos nossa esperança. Amém. O pedido. Coração Sacratíssimo de Jesus, pelo coração imaculado de Maria e São José, peço-vos a seguinte graça: considerai e depois fazer o que vos disser o coração deixai o vosso adorável coração agir jesus conto convosco confio em vós a vós me entrego sagrado coração de jesus eu creio em vosso amor por mim sagrado coração de jesus eu tenho confiança em vós sagrado coração de jesus venha a nós o vosso reino amém Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres bendito é o fruto do vosso ventre jesus santa maria mãe de deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém glória ao pai ao filho e ao espírito santo como era no princípio agora e sempre amém nós estivemos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Muito bem. Foi muito bom estar aqui junto com vocês para essa novena que enriquece o nosso coração. Tenhamos confiança em Jesus. Não importa a dificuldade, nós temos Jesus conosco. Nós estivemos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Muito obrigado. Por ter estado aqui conosco nessa novena maravilhosa. Até a próxima. Salve Maria!